Bom, hoje a Lelê não tá em casa, então eu tinha que fazer já. Aí, eu resolvi fazer um hambúrguer pra mim jantar. E um hambúrguer que fosse parecido com o hambúrguer do Big Mac. Então vou mostrar pra vocês aqui qual foi as etapas que eu cheguei a usar pra preparar o nosso hambúrguer, tá ok? Vamos mostrar os ingredientes primeiro. Aqui tá a carne moída. Eu comprei 1 quilo de carne moída, misturei com 1 pacote de creme de cebola, 1 pacote de sopa de cebola e 1 gema de ovo. Misturei tudo, joguei um pouquinho de tempero de churrasco aí, misturei tudo e guardei. Depois eu peguei aqui, joguei aqui assim, ó, fiz o hambúrguer, peguei o copo aqui assim, ó, top, cortei e fiz os hambúrgueres, fiz 2 hambúrgueres. Aí, eu vim pra cá. O Big Mac, ele tem um molho especial. Tá aqui, ó. Esse aqui é o molho especial. Como é que é feito esse molho especial? Ele vai maionese, ele vai aquele molho de salada French, né? Ele vai vinagre, 1 colher de vinagre. Ele vai um pouco de cebola. Ele vai picles de pepino picado, né? E vai um pouquinho de creme de leite. Aí você mistura tudo isso aí, põe no micro-ondas por 25 segundos, deixa dar uma esquentada, depois fecha, deixa na geladeira e reserve. Usei também o nosso pão aqui de hambúrguer, né? Queijo tipo polenguê, né? Que tem que ser um queijo processado. E também aqui, ó, piquei aqui, ó, alface americana picadinha, igual do McDonald's, né? Igual do Big Mac. E também cebola picadinha aqui também. Não podemos esquecer do básico aqui, né? Do ketchup, da mostarda e também do picles em conserva, né? Os picles que a gente coloca também no Big Mac. Aqui, usei essa chapa aqui, ó. Aqui eu coloquei 2 hambúrgueres para assar, né, para fritar. Aqui eu coloquei as 3 fatias de pão. 3 fatias que eu falo é o seguinte: você pega um hambúrguer, corta no meio, em 2 vezes, 2 partes. Então ele fica a coroa, a parte de cima, a base, a parte de baixo e 1 fatia de pão, como é no Big Mac. Aí você põe aqui para esquentar os 2 lados das 3 fatias. Depois você, quando termina, você vai para a montagem. O que é a montagem? Você coloca na base e na fatia do meio. Você coloca molho especial em todas as fatias, né? Depois você joga a salada de alface em cima do molho especial, joga a cebola em cima também do molho especial e joga os picles em 2 partes do pão. Depois você joga numa das partes o queijo, não precisa esquentar o queijo é normal, você só coloca ele em cima. Tira os 2 hambúrgueres de lá, coloca 1 na parte de baixo do lanche, 1 em cima, na fatia do meio. E depois você monta todo o Big Mac, que tem aquela foto que eu mostrei pra vocês ali, que eu vou mostrar pra vocês no vídeo, de como ficou o Big Mac. Uma Coca-Cola não pode faltar, né, pra acompanhar os lanches. Comi 2, estou muito satisfeito e quero agradecer aí por vocês prestarem atenção no vídeo aí de como se faz um Big Mac. Um abraço para todos vocês. Aliás, a receita do molho eu achei na internet, num site lá, que eles falaram que vazou o molho especial do Big Mac. E ó, posso garantir para vocês, esse treco aqui tá gostoso que nem o molho do Big Mac. Que eu posso falar? 2 hambúrguer, alface, queijo, molho especial, cebola, picles num pão com gergelim. Um abraço a todos, beijos, tchau!